Pedro, Pedro, diz. Pedro, diz. Sabes que nós, neste musical, este ano, vamos revisitar momentos que já vivemos noutros musicais. Sim. E eu queria perguntar-te quais foram os teus momentos preferidos? Eu gostei de vários, mas vou fazer aqui uma seleção e vou dizer três. Sim. Primeiro, dançar as nossas músicas. Boa. Segundo, quando o panda entra com os presentes no Natal, também é um momento que eu gosto muito. Ah, eu também gosto. E terceiro, eu gostei de conhecer amigos novos todos os Natais. Ah, boa! Estiveste bem. Obrigado. Oh, Pedro. Hã? Ah, tem mais perguntas? Tu já conheces o Pai Natal? Ele foi simpático contigo? Conheces, por acaso conheço bem. Tiver? É? Sim. E o que é que lhe vais pedir de prenda de Natal? Eu vou pedir... Eu gostava que o Pai Natal me oferecesse um bolo com uma pitada de amor, depois meio quilinho de amizade e depois 3 quilos de música. Não! São 3 colheres! Ah, 3 colheres de música. É isso, é isso.